Nós estávamos patrulhamento pela região de Interlagos ali. Aí os populares chamaram pela viatura que uma mulher de cabelos loiros havia adentrado uma residência e havia dado fuga, quando eles disseram que iam chamar a polícia militar. Aí a equipe da nossa viatura então se deslocou ali, fez patrulhamento pela área, encontrou uma senhora com as características mencionados pelos populares ali. Aí foi dado voz de abordagem, foi confirmada então a identidade dela e se verificou que foi ela realmente que havia praticado o furto. Então deslocamos até a residência do senhor ali e foi constatado ali o furto. E então encaminhamos ela aqui para a Sétima Companhia para confecção do boletim junto com o proprietário da residência. E vamos levar agora ela até a 22ª Subdivisão de polícia ali e também com o proprietário para que cada um dê a sua versão e posteriormente ela vai ser levada até a cadeia de Rolândia. Os objetos furtados, bastante fúteis, né? Pelo que a gente pôde perceber pelas imagens. Vários objetos pessoais, tênis, casaco, camisa, eletrônico, o que ela conseguiu pegar próximo ali da parte externa da residência, ela tentou jogar para o lado de fora, mas daí como viu que viria a polícia militar, então ela jogou para o lado de dentro de novo e prendeu fuga.